Essas invenções são perigosas, Star. Aí, aquelas armas eram pros mocinhos. Acha que isso é engraçado? Parem com isso. Mantenham o foco. Cara, o que tá acontecendo aí? Não sei, Nat. Tem um problema no reator. As leituras estão estranhas, como se um sinal térmico na Bahia estivesse atraindo a gente. Baixem-se! Nath, isso vai destruir a cidade. Repita, Cap, não consigo escutar você. Nath, você me escuta? Escuta! A conexão está cortando! Capitão, temos um problema! Eu sei, doutor. Estão tentando sequestrar o Quimera. Não é isso! Nunca vi leituras como essa. Encontro você assim que der. Atualização. O reator continua instável. A estrutura molecular do Terrigen está se transformando em um gás. Alguma coisa baixa está injetando energia no reator. É extraordinário. Acabem com ele. Doutor, já volto para você. A nave não aguenta outro desses. Estou tentando, eu! Certo! Avengers, na escuta! O que está acontecendo aí fora? Avengers, respondam! Pastor? Avengers, se conseguem me ouvir, o comboio está transportando uma bomba disruptora sônica altamente letal. Nossos inimigos planejam detoná-la no meio da cidade. Vamos cair. Repito, uma bomba disruptora sônica. Assegurem o item imediatamente. Sônica? Tá de brincadeira. A ONU não tinha proibido elas? Que tal darmos uma olhada? Isso que é uma entrada. Master. Temos que pegar um detonador. Sem essa bomba explodir, vai liquefazer tudo num raio de 16 quilômetros. Bom, estamos esperando. Como a nossa? E um ex-agente da SHIELD para hoje. Vem me pegar. Aprendendo truques novos desde que a gente se viu. É mesmo? Então aqui vai. Se chama capar com a sua raça! Ah.
A base da ponte está segura. Pessoal, tá vendo umas leituras sísmicas estranhas? O caminhão! Tá bom. Preocupado? Eu fico com isso. Sabe, eu sempre quis enfrentar você. Engraçado. Eu nunca vi a minha arma em você. Manda ver. Não tem problema. Eu peguei isso. Devolve! Vem pegar! Prestando atenção em tudo? O que é? Ah, qual é? Quanto mais eu luto, mais você aprende, não é? Isso é um reflexo fotográfico. Tá mais pra falta de criatividade. Essa dancinha. Deve ser frustrante ficar sempre um passo para trás. Você quer o que der, não é? O que vai fazer com ele? Vender para quem paga mais? O que eu quero? Chega dessa dancinha! Deve ser frustrante ficar sempre um passo pra trás. Você quer o Quimera, não é? O que vai fazer com ele? Vender pra quem paga mais? O que eu quero vale muito mais do que isso. E o que é? Não vou estragar. Oh!
Ainda tá tentando entender tudo? Já cansou? Nem pensar. Então, qual o resultado da investigação? Não foi você quem planejou tudo isso. Tá com cara de distração. Chega de papinho. Covarde. Qual o problema? Não gosta de surpresas? Te peguei de surpresa, não foi? Você acha que venceu? Do que é que você está falando? Dá uma olhada, Romanoff. O mundo vai se lembrar desse dia. O dia em que os heróis deles falharam. O que está acontecendo aqui? A cidade está ruindo.